O Angelo Signore annunziò a Maria. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Es escrava do Signor. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. E il Verbo divino incarnò. Ave Maria, scia di grazia, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Gesù. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Oremos. Infundi, Senhor, a vossa graça em nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. O nosso auxílio vem do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Contemplemos nesta sexta-feira os mistérios dolorosos do terço. E no primeiro mistério, contemplemos a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Do Evangelho de São Marcos. Jesus dizia, naquela hora de agonia, no Getsemani, Abba, Pai, tudo a Ti é possível. Afasta de mim este cálice. Mas não se faça o que eu quero, mas o que Tu queres. Pensamos nesta dezena a graça a Jesus de aprender a fazer a vontade de Deus, como Ele fez. Pedimos a Nossa Senhora que possa abrir o nosso coração e ajudar-nos a saborear que a nossa paz e a nossa alegria está sempre em abandonar-nos à vontade do Pai. Porque é na vontade de Deus que se encontra a nossa paz. E quando nós a enfrentamos com amor e com grande fé, experimentamos aquela paz que o Senhor nos quer dar. O Senhor não recuou diante da prospettiva do tremendo sofrimento que ia a viver, ma o enfrentò con amor. Fazemos assim também nos sofrimentos que a vida nos apresenta. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è con vosco. Bendita sois vos entre as mulheres e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vos entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. No segundo mistério doloroso, contemplemos a flagelação de Jesus à coluna. Do livro do profeta Isaías. Apresentei as costas àqueles que me batiam e a face aos que me arrancavam barba. Não desviei o meu rosto dos que me insultavam e cuspiam. Contemplar a flagelação mostra-nos todo o amor de Jesus para conosco. Este quadro faz muita impressão porque toda a maldade humana cai sobre o inocente. Mas podemos perguntar-nos perché o Senhor se deixou flagelar desta maneira tão brutal? É fácil dar uma resposta. Para reparar todos os pecados que mai destrói o homem, ou seja, os pecados contra a virtude da pureza. Para esses pecados, o homem reduz-se surdo e cego aos numerosos convites da graça, perde aquela relação profunda com Deus, é privado da sua da intimidade com Ele. O Senhor reparou por todos nós para alcançar um coração puro que torna-se um templo onde o Senhor pode morar. Então peçamos a Nossa Senhora, a toda pura, nesta dezena, a graça de poder amar esta virtude, que é a condição para poder ter uma intimidade profunda com o coração de Jesus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mater Deus, rogai por nos peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mater Deus, rogai por nos peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mater Deus, rogai por nos peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mater Deus, rogai por nos peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mater Deus, rogai por nos peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Come era no principio, agora e sempre. Amen. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisare. Nossa Senhora de Fátima. No terceiro mistério, contemplemos a coração de espinhos de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Então os soldados do governador levaram Jesus para o pretório e reuniram a volta dele toda a corte. Tiraram-lhe a roupa e envolveram-no num manto vermelho. Tesseram uma coroa de espinhos e puseram-lhe na cabeça. Nós vos louvamos, Senhor, porque vós que sois o Rei do Universo e de Majestade Infinita, nos destes um exemplo ammirável de humildade, aceitando ser ferido e escarnecido com uma coroa de pungentíssimos espinhos. Peçamos nesta dezena graça a Nossa Senhora de acolher e abraçar com amor os espinhos de cada dia, que sua nossa maneira de demonstrar a Deus o nosso amor. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco.
bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima. O quarto mistério doloroso. Contemplemos a subida de Jesus ao Monte Calvario, levando a cruz. Do Evangelho de São Lucas. Disseram a Jesus: tua mãe e os teus irmãos estão lá fora e querem ver-te. Mas Jesus respondeu-lhes: minha mãe e meus irmãos são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Dignai-vos, Senhor, oferecer-nos sempre o alimento da vossa palavra de verdade e a graça de pô-la em prática, porque nós queremos mostrar-vos, pelas boas obras, que somos realmente vossos irmãos. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, peccatores, agora e na hora da nostra morte. Amen.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rogai por nós. Quinto mistério, contemplemos a crucifixão e morte de Jesus na cruz. Olhando o crucifisso, cada de nós pode ver o amor imenso que o Senhor tem por nós. O amor infinito que o Senhor tem per cada de nós. Sim, porque o amor de Deus é sempre amor pessoal, único. Este sacrifício que o Senhor realizou na cruz, dando a vida por nós, continua a realizar-se também hoje, em cada Santa Missa, quando o Senhor se oferece ainda com o seu corpo, sangue, alma e divindade, come o anjo ensinou aos pastorinhos aqui in Fátima. Esta graça do seu sangue que se derrama per libertar os pecados, continuamos a recebê-la também quando vamos a confessar-nos. Nesse sacramento, o Senhor perdoa cada pecado e limpa a nossa alma per tornarla pura. Então, peçamos a Nossa Senhora graça nesta última dezena de aproveitar do tempo da Quaresma como tempo de graça, também para fazer uma santa confissão, para saborear o perdão de Deus e aprender a reviver na Sua presença, afastando-nos do pecado e aprender a amar tanto o sacramento da Eucaristia, recebendo sempre o Senhor con un corazon puro, longe do peccato, e amandolo e adorandolo nel Santissimo Sacramento, onde ele sta presente e vivo. Pai nosso, che stais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
bendita sois vos entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora de Fátima, concluímos o nosso terzo rezando as últimas três Ave Marias per le intenzioni do Santo Padre, per la Santa Igreja, per alcançar as santas indulgências, per la conversão dos pobres pecadores e per la paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo este símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão trasformando a imagem do vosso Filho, ele que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide in pace e o Senhor vos accompagne. Ficamos em silêncio neste lugar de oração, esperando o início da Santa Missa.